Paris. Na cama ela é puro desejo, o jeito que ela faz. Essa fada é gostoso demais. Sussurro no ouvido, cada coisa que causa arrepio me deixa de louco. Mal termino, já quero de novo. Porém, sentimento ela não tem. Aonde é que meu coração foi se meter? Gostar. O que tem energia? O ritmo, o riso, a forma, a força. Energia que regenera, inspira e supera, que se expressa, fascina e liberta. Energia que gera toda forma de vida, que cria e cresce, que respira. Energia que vibra e pede a Deus que ilumine os passos seus. Energia eterna que não nos abandona, que brilha para todos. O que tem energia? Somos Eco? Somos Power. Nós somos energia! Há 10 anos, somos a energia que move o futuro. Devia ter pegado leve na hora de amar. Podia ter falado não ao invés de aceito. Talvez a história da gente não tava onde tá. O que eu dei pra você? Tudo, tudo que eu tinha pra dar. E do que adiantou? Nada. Assim você judia do coração dos apaixonados. Senhoras e senhores, boa noite. Sejam muito bem-vindos. Atenção, você que tá aí andando pelo recinto, chega pra cá, vem pro camarote, pra arquibancada, tudo coberto, pra pensando aí, né, no seu conforto. Essa festa é de vocês e pra vocês. E eu sei que a galera que chegou mais cedo é apaixonada por rodeio, Arthur. Então, o que, que a gente vai fazer? Pra quem veio acompanhando os apaixonados e quer entender um pouquinho mais do nosso esporte, da nossa paixão, a gente vai mostrar pra vocês agora o nosso universo e contar nos nossos telões um pouquinho da história do rodeio. Vai começar o rodeio. Mas antes, você sabe como surgiu o rodeio no mundo? Tudo começou quando os Estados Unidos venceu a guerra contra o México no século XIX. Ao colonizarem o sul do país, adotaram alguns costumes espanhóis, como a doma e as festas populares. A palavra rodeio vem do verbo espanhol rodear, que significa juntar e mudar o gado de lugar. Durante as tarefas no campo, os cavaleiros tinham que suportar os pulos de animais chucros e laçar novilhos para marcar e curar. Certo dia, numa roda de amigos, alguém perguntou: quem é o melhor? E assim surgiu o primeiro rodeio em Dirt Trail no estado de Colorado em 1869. Em seguida, Pecos, no Texas, em 1883 e Prescott, no Arizona, em 1888. Well, I won't back down. A partir daí, o rodeio se espalhou por todo o oeste americano, até fundarem a primeira associação de rodeio em 1929, a Rodeo Association of America.
Hoje são dezenas de entidades espalhadas pelo mundo. No Brasil, o rodeio começou em Barreto, São Paulo, na década de 40. A gente usava 4, 5, 5 erros pra trazer o pantaneiro no rodeio da boiada. Nas pausas do transporte de gado, a diversão dos peões de boiadeiro era a montaria. A primeira prova oficial em Barretos aconteceu em 1956, somente com montarias em cavalos e peões representando as comitivas. A montaria em touro surgiu no final da década de 70 e atraiu uma legião de fãs. A realização de rodeios em terras brasileiras é amparada pela Lei Federal nº 10.519 de 2002, a qual define as condições mínimas para se organizar um rodeio, que vão desde o uso obrigatório de equipamentos de montaria padronizados até os cuidados essenciais com os animais, visando a sua proteção e bem-estar. A premiação, que antes era um agrado, hoje são quantias milionárias, consagrando atletas nas mais importantes arenas mundiais. 2014 World Champion. Atualmente, o rodeio é um conjunto de entretenimento, esporte e agrobusiness. São centenas de rodeios espalhados pelas arenas em todo o mundo, onde competidores, animais e profissionais formam um perfeito conjunto em busca de sustento, fama e reconhecimento. E chegou a vez dessa bela cidade escrever seu nome na história do rodeio. É isso aí, Dobrado está recebendo a Seleção Brasileira do Rodeio. Sejam muito bem-vindos. E eu sei, já falei pra vocês do nosso DJ, o Buzolim já chegou. Boa noite, Buzolim. Toca seu som, Buzolim. Chega junto. É. Uhul. E junto com ele chegou nervoso, assessoria de pista do Monstrinho. Vou chamar agora o profissional, o locutor dessa equipe fera. Chega pra cá pra dar o seu boa noite, incendiar a arena, Paulo Francisco. Tchum, alô, boiadeirama! Já estamos aqui nos bastidores com a presença dos grandes profissionais do rodeio, os boiadeiros de camisa amarela! Oi! Oh, oh, oi! Oh. Paulo Francisco! Vai cima! Tudo ok! A comissão autoriza! Diretor do rodeio autoriza! Atenção, autoridades! Atenção, princesas, rainhas! A partir de agora, vamos começar! Zerando luz da arena, zerando luz da arena. Sejam bem-vindos. E esqueçam tudo. Apenas ouçam, apenas ouçam. A voz que está a serviço do esporte mais bruto do planeta. Rodeio. Paulo Francisco. Uma voz que entende tudo isso e é capaz de trazer para dentro desse cenário, fomentando adrenalina e sentimentos em momentos inesquecíveis. Paulo Francisco, com os apoios de Pneus Plus, Empório Country, Tayene Web Designer, Multiatlas Motors, Chapéus para Lana, Chapéu de Respeito, Estética Automotiva, Celinho Hats e EcoPower, a maior empresa de energia solar do Brasil. Orgulhosamente, apresentam Paulo Francisco. Paulo Francisco, com vocês na arena, recebam o bruto e respeitado Paulo Francisco. Em exibição, no 10º Filca Nova Dobrada, Rodeio Show. Com vocês, Paulo Francisco, temporada 2024. Alô,
dobrada. Boa noite do Paulo Francisco a todo mundo aí. Alô, os camarotes. Alô, família Copower. Arquibancadas, como é que tá por aí? Satisfação imensa, pessoal, estar aqui hoje. Pessoal, mais uma noite ao lado de cada um de vocês. Área VIP! Alô, pessoal da frente também. Boa noite do Paulo Francisco a todo mundo aí. Chegando com as bênçãos de Deus, nosso Pai Celestial, em mais um grande campeonato. Circuito Top 20 RR Copower. Um dos maiores campeonatos sendo sediado. A primeira etapa aqui no décimo Filca Nova. Dobrada, rodeio, show! Sejam todos bem-vindos, em nome da comissão organizadora, em nome do prefeito municipal. A partir de agora, quero convidar para o grande cerimonial de abertura oficial da equipe Paulo Francisco, ele, Anderson Monstrinho, encosta! Sensoria de pista, Anderson Monstrinho. O homem mais bonito do Brasil, cadê o cameraman? Dá um flagra nele aqui, ó. Ele que vai dançar um country music hoje na arena, hã? Tá certo, Anderson Monstrinho aqui na pista. Já quero convidar, atenção autoridades, prefeito municipal, vice-prefeito, já quero convidar na pista de rodeio. Hoje teremos um cerimonial de abertura completo, ok? As autoridades, atenção na pista, convidamos ele, prefeito Carlos Dentiço. Carlão, chega pra cá! Iluminação na pista, por gentileza! Iluminação pra nós! Ele que vem juntamente com a primeira-dama, a nossa companheira, né? Nossa parceira, Renata Santos! Parabéns, senhor prefeito, pela administração. O Carlão tá chegando o Carlão Dentista. Convidamos também vice-prefeito municipal, grande companheiro, já está por aí, hã? Já está por aí, Tadeu Silva. Alô, Tadeu, vice-prefeito municipal, juntamente com sua esposa, a Karina Barbieri. Atenção, atenção, autoridades, já descendo a ladeira para nós. O prefeitão está chegando com a primeira dama, também o vice-prefeito Tadeu, já vai chegando. Convidamos o empresário da Companhia de Rodeio, responsável por esse campeonato maravilhoso, o grande parceiro, o competente da Companhia IR, Renan Rochitti. Olha lá, já por ali o prefeitão municipal. Alô, Carlão, chega pra cá. Aí, chegando o grande empresário Renan. Uma salva de palmas dobrada. Carlão, nosso prefeitão municipal, pode aplaudir. Convidamos também, já por ali, chegou com tudo, ligeiro, ele, vice-prefeito municipal, Tadeu Silva, juntamente com a sua esposa, Karina Barbieri. Tá bonito, tá elegante, com chapéu pra lana, chapéu de respeito. Valeu, Tadeu, muito obrigado, viu? Que festa maravilhosa. Convidamos, na sequência, o empresário da Rádio Saudades FM, líder em audiência, e a TV M de Matão, o grande empresário, competente, parceiro também, Júlio Marichan. Aê, Julião, meu companheiro, fala, boiadeiro. Que festa maravilhosa, meu parceiro, meu irmão, parabéns, uma salva de palmas ao nosso empresário, Júlio Marichan. Convidamos ele, mais um boiadeiro, grande irmão, presidente do décimo Filca Nova Dobrada Rodeio Show. Ele, na pista, João Vitor da Silva. Acompanhado com sua esposa, a Jennifer Alves. Alô, meu presidente, chega pra cá. Aí também com chapéus pra lana, chapéu de respeito. Quero mandar um abraço especial do Donizete também, chapéus pra lana. Presidente Arrojão. Convidamos o presidente da Câmara Municipal. Segurou, presidente da Câmara Municipal, a Silvia Rossi. Alô, Silvia! Parabéns também ao time de vereadores. Convidamos Marta Cedran. Alô, tio Nilson também, chega pra cá. Acompanhado pelo Messias, nosso fiscal.
representante do vereador Gilvan Cristiano Pereira. Representante também do vereador Márcio Gomes, Danilo Queiroz na pista. Obrigado, valeu tio Nilson, alô Messias. Esse time de vereadores, homens arrojados também, apoiando o nosso esporte que é o rodeio. Muito obrigado, uma salva de palmas a eles. Oi. Membros da comissão organizadora, convido ele, Marinho Ramos. Chega pra cá, Marinho, na pista. Membro da comissão do décimo fio, Canova Dobrada Rodeio Show, convidamos Júlio César. Acompanhado pelo Julinho na pista pra nós. Alexandre Monese também na pista. Essa comissão muito bem formada e muito bem unida. Convidamos o representante do prefeito municipal de Guariba, onde estaremos esse ano por lá com as bênçãos de Deus, Daniel Lousada, que é o secretário institucional. Chega pra cá. Alô, Daniel, muito obrigado pela presença. Seja bem-vindo, meu companheiro. Convido ele, parceiro do Paulo Francisco, um dos grandes empresários também do nosso Brasil. Com chapéus pra lana, chapéu de respeito, presente hoje aqui, Donizete. Chega pra cá, meu companheiro. Ô, meu parceiro Donizete, chapéu do boiadeiro também do Paulo Francisco, pra lana. Muito obrigado pela presença. Convido na sequência, grande parceiro também do Paulo Francisco, apoiando esse evento maravilhoso, o Adeilson, é da churrascaria Cambuí, é o famoso gauchinho, chega pra cá, mini rodízio, rodízio completo, atendimento top demais, lá a gente almoça de verdade, estaremos por lá, churrascaria Cambuí. Convidamos vice-prefeito de Santa Ernestina, onde estaremos na primeira semana de maio, num grande rodeio. Ele, alô, Zé do Tito! Acompanhado com sua esposa, seja bem-vindo, Zé! Santa Ernestina, que é a nossa casa também, muito obrigado pela presença! Representantes da Eco Power, convido na pista, meu parceiro, ele, Samuca! Eco Power. Com o campeonato Top 20 RR Eco Power. Eco Power. Vamos convidar a corte 2024 do décimo fio Canova Dobrada Rodeio Show para abrilhantar a nossa abertura oficial. Convido a mini madrinha dos peões na pista, Brenda de Abreu, acompanhada pela Yasmin Rossini. Uma salva de palmas, gente, uma salva de palmas. As nossas mini madrinhas dos peões. Também convidamos Lavínia Silvia, Letícia Figueiredo também, acompanhada por Nicole Rodrigues, onde apresentamos essa escolha que foi um sucesso. Mini princesa Helena Furlaneto. Vamos receber a mini garota country Raíssa Araújo. Mini rainha dos peões, a Maria Luísa Costa. Mini garoto country, convidamos João Gouveia. Uma salva de palmas. Mr. Rodeio Mirim, convidamos na pista Henrique Rossini, acompanhado pela princesa Mirim, a Isabela Assunção. Chega pra cá, garota country Mirim. Vamos convidar ela, a bela Ana Beatriz Paganini. Garoto Country, convidamos para nossa abertura oficial. Na pista de rodeio, Garoto Country Mirim, o Wilton Rodrigues.
acompanhado pela Rainha Mirim, a Ludmila Pereira. Garoto Rodeio Regional Murilo Micali. Convidamos também Garota Rodeio Regional, a Vitória, Maria Vitória Rodrigues. Oh, uma salva de palmas. Mister Rodeio 2024, convido ele, Pedro de Souza. Embaixador do Campeonato RR, ela, a Thaís Gerundo. Uma salva de palmas, está aí a embaixadora do Campeonato RR. Thaís Gerundo, madrinha dos peões, convidamos a Maria Júlia Bertonha. As protagonistas do nosso esporte que é rodeio. Primeira princesa, Emily Amaral. Vamos receber na sequência a garota country, ela, a bela Monique Inocêncio da Costa. Salve de palmas a garota country. Na sequência a garota Eco Power, Maria Eduarda Piacente. Garoto country, convidamos ele, Matheus Arrone. E agora convidamos ela, a rainha do décimo fio, com a nova dobrada rodeio. A bela, a charmosa, Maria Vitória do Santo. Uma salva de palmas, uma salva de palmas pra nossa rainha da festa. Convido ela, responsável, né, por essas beldades, a coordenadora da escolha da rainha, ela, nossa parceira Carla Matos, e a Patrícia Paulino e também Beatriz Paulino na pista. E na sequência convidamos ele trazer essa imagem maravilhosa, a imagem de nossa mãe padroeira, Nossa Senhora Aparecida. Convido o Vinícius Ramos, trazendo a imagem de nossa mãe padroeira, mãe do Brasil. Vamos receber, segurou, com uma imensa salva de palmas, uma salva de palmas, a imagem de Nossa Senhora Aparecida. Nossa mãe padroeira, abençoe esse rodeio, o peão e o tropeiro, e a toda comissão. E o locutor traz na voz a emoção, 8 segundos pro peão seguir na competição. A imagem de nossa mãe padroeira para abençoar a nossa noite, essa noite maravilhosa, noite transbordada de muitas bênçãos. Uma salva de palmas, uma salva de palmas, as arquibancadas, uma salva de palmas, a Nossa Senhora Aparecida. Mas nesse rodeio, tudo em nome do amor, e o povo grita, e o rodeio se agita. Peço a Deus, Nossa Senhora, mãe de todos nós. Nossa Senhora, vou fazer uma oração. Que coisa linda, casa cheia, recinto lotado, meu prefeitão. E nesse momento, quero convidar ela, a primeira comentarista de rodeio do nosso Brasil, a grande parceira, ela que viaja por esse Brasilzão maravilhoso, nos maiores rodeios do nosso Brasil, sediando aqui com a gente a etapa do campeonato Top 20 RR Eco Power. Vamos receber com vocês, Michele Soares. É isso aí, boa noite, dobrada. Tudo bom?
bom com vocês? Sejam muito bem-vindos à segunda noite. Trapichu, você veio! Tudo bom? Um beijo pra você, viu? Sejam muito bem-vindos à segunda noite de rodeio aqui. Espero que vocês estejam gostando da estrutura, dos profissionais. Esse evento é de vocês e pra vocês. Por isso, sejam muito bem-vindas. Eu sou a Michelle Soares, primeira mulher comentarista de rodeio. Atuei na noite de ontem e vou estar até amanhã com vocês. É uma honra estar aqui. Já aproveita e me segue no Instagram, Michelle com dois L's e Soares Oficial. Michelle com dois L's e Soares Oficial. Depois de um ano afastada das arenas, porque eu tive a minha bebê, eu tô voltando agora pros comentários. Eu tava comentando só fora da arena e fazendo a apresentação. Então eu vim pra cá com muita vontade de fazer o meu melhor. E claro, recebendo essa energia gostosa de vocês, tudo fica melhor ainda. As autoridades, boa noite, sejam muito bem-vindos. Tá a galera toda aí. Donizete, ó, chapéus pra Lana comigo, Cambuí também, Eco Power com Michelle Soares aqui em dobrada. A partir de agora, vamos chamar os nossos profissionais de rodeio. O meu DJ vai mudar esse cenário e colocar aquelas músicas pesadas. Porque esses profissionais são de peso. Favor apagar a luz, que agora nós vamos receber os profissionais de rodeio. Começar convidando os nossos portereiros. Afinal de contas, sem eles a montaria perfeita não existe. Tem que ter o time, tem que ser os melhores. E nós temos os melhores aqui. Senhoras e senhores, recebam de Brotas, Aguinaldo Barbosa. Seja bem-vindo, Aguinaldo. De Peúna, convido José Rodolfo. Seja bem-vindo, os nossos portereiros. E agora eu vou chamar o nosso veterinário. Nossa, um veterinário? Sim! Nós nos preocupamos com a saúde dos nossos animais. E nós temos um veterinário que fica lá no fundo para avaliar, para analisar se está sendo feito, tudo feito da forma correta. E eu vou convidar ele agora. Esse é de peso, hein? Convido o nosso médico veterinário, o Dr. Celso Takashi. Seja bem-vindo, doutor! E agora eu vou chamar dois profissionais que na noite de ontem se destacaram nessa arena. Vocês viram quem esteve aqui na noite de ontem, que as montarias foram pesadíssimas. E os nossos cowboys vieram com tudo e montaram com tranquilidade, porque sabia que esses dois caras que eu vou chamar agora estavam atuando na arena. Eu costumo dizer que são os nossos anjos da arena, são os nossos salva-vidas, e são eles que eu vou chamar agora. Senhoras e senhores, recebam o nosso salva-vidas, o Super Fabrício! E Fabrício, levou uma atropelada ontem, tá bom? 100% pra hoje? Ah, olha lá a passada de jogador caro. Seja bem-vindo! E vou convidar a dupla dele, que é meu conterrâneo de Matão, trabalhando aí no quintal de casa também. Chega pra cá, o Super Jabá! Tá aí, valeu, salva-vidas! E agora eu vou chamar os nossos gladiadores da era moderna, os nossos cowboys, que na noite de ontem nós iniciamos com 34 atletas. O fio da navalha passou, alguns já foram cortados e hoje voltam alguns atletas para tentar a vaga da grande final que acontece amanhã. Será que tem alguém de dobrada nesse bolo aí que eu vou chamar agora? Desses 20 atletas? Não sei. Vamos descobrir agora, porque eu vou chamar os competidores de Montarias em Touro. No, I turned wrong. Left your heart torn. Is that what devils do? Took you so long. De Porangaba, Leonardo Correia. Chega pra cá de Torrinha, José Henrique. Eu vou pedir pro meu DJ
Dá só uma baixadinha no som, porque eu quero ouvir essa galera. Eles me falaram no início que queriam que o título ficasse em casa. Pois bem, vai entrar um cowboy por essa estrela agora que tem a chance de deixar o título em casa. E se vocês estão torcendo mesmo, eu quero ouvir os aplausos e os gritos. Porque eu convido de dobrada, Bruno Duarte! Tá aí, de Porto Ferreira, Maicon Carvalho. De Guaporema, João Vitor Gonçalves. De Angelândia, Mineirinho, Wanderson Clayton. De Santa Ernestina, William Pérez Ribeiro. Ó, mais um conterrâneo meu, hein? De Matão, Guilherme Rodrigues. De Conchal, Ângelo de Souza. De Torrinha, Iago dos Santos. De Porangaba, Leonardo da Silva. De Borborema, Henrique Gouveia. É, dobrada, entre os top 10 de hoje, nós temos mais um prata da casa. Senhoras e senhores, recebam o filho dessa terra, de dobrada, Júlio César Murilo. Fez uma montadona ontem, Júlio. Responsa montar em casa. Convido de Santa Ernestina, Luciano de Souza. De Espírito Santo do Pinhal, João Vitor Anacleto. De Conchal, Marcelo Generoso. E de Rio Claro, Davi Leandro Vitti. É o Davi que ficou em segundo lugar no campeonato. Esse aí já ganhou muito prêmio, viu, gente? Seja bem-vindo. Bom, mas eu havia falado pra vocês que na noite de ontem 34 atletas tinham se apresentado e que alguns já pularam fora da disputa, foram cortados, e que hoje voltariam 20 atletas. Ainda não temos 20 atletas nessa arena. Faltam 3 competidores, mas esses 3 vão entrar num lugar de destaque. São cowboys que vêm realizando grandes feitos, inclusive estão no topo do ranking do rodeio de dobrada. Bora lá então chamar os nossos astros do rodeio, os nossos destaques da noite de hoje. Senhoras e senhores, recebam de Ipeúna, ele que está em terceiro lugar no rodeio, Marcos Vinícius. Convido também o cowboy que entrou na disputa dessa noite em segundo lugar. Ai, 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 ele vai no rei da balada hoje, hein? Cesário Lanche, de Anderson Alves. E agora eu vou chamar o cara que, se o rodeio terminasse nesse momento, ele seria o grande campeão. Ele fez uma super nota na noite de ontem. Tivemos uma nota 90 e foi esse cara que eu vou chamar agora que conseguiu esse grande feito. Senhoras e senhores, de bofete, eu convido ele, Marcelo Domingues. Tá aí o líder do rodeio. Sejam muito bem-vindos todos os nossos atletas. Boa sorte, meninos, que Deus abençoe vocês. Eu sei que a empreitada é dura, mas eu sou sempre peão. Acredito muito aí em vocês. Boa sorte. Mas não sou eu que julgo, eu só comento. Por falar em julgar, eu vou chamar agora os nossos juízes. Eles que são os responsáveis em nos ajudar a escolher os nossos campeões do rodeio de dobrada. Lembrando que os nossos juízes fazem parte da União Nacional dos Juízes de Rodeio da Senar. Ó, time grande, hein, gente? Convido o nosso juiz de Brete, que vem de Santa Gertrudes,
Altair de Brito. Este juiz é uma fera, caboclo sério e de tutano. Seja bem-vindo, Altair. E convido ele, que é juiz e diretor do campeonato Top 20 RR. Ele que vem de Piracicaba, o super Danilo Alves, o nosso Grajaú. Senhoras e senhores, o nosso time está devidamente apresentado. Já me apresentei, sou Michele Soares e vou levar os comentários dessa noite junto com vocês. Podemos começar então a emoção dos 8 segundos. Esses são os nossos profissionais de rodeio da noite de hoje. Agora, senhoras e senhores, nós teremos um momento aqui muito especial. A gente sabe que o rodeio é o esporte mais perigoso do mundo. Independente da sua religião, do que você acredita, quando a gente deseja coisas boas pro próximo, isso volta pra gente. Então eu queria convidar cada um de vocês para mandar a sua oração, a sua prece, a sua energia positiva, respeitando a religião de todo mundo, no nosso momento de oração com Paulo Francisco. Quando eu quero falar com Deus, Eu apenas falo. Muito bem, já que estamos reunidos nessa noite maravilhosa, como disse nossa companheira Michele, convida você nos camarotes, nas arquibancadas, independente da sua religião, da sua crença, para retirar o chapéu nesse momento e elevarmos os pensamentos nas alturas ao nosso Deus Pai Celestial. Senhor Deus, o dono do mundo, o Criador do céu, o Criador da terra, Pai de todos nós. E de joelhos, Senhor, eu agradeço por essa noite maravilhosa. Agradeço pelo ontem. Agradeço por hoje, Senhor, por nós estarmos aqui reunidos. E peço sempre, mas sempre, um amanhã melhor, Senhor Deus, Pai Celestial. Oi, Deus Pai. Nesse momento, eu peço, Senhor, que envie seus anjos, seus exércitos e anjos, para nos protegermos. Afaste nesse momento, Senhor, todo mal. Afaste nesse momento, ó Deus, toda inveja. Afaste nesse momento, Senhor, o maligno, para longe de nós. Traga-nos a paz, o amor, a esperança, principalmente, renovai, Senhor, cada vez mais a nossa fé. Estamos aqui, ó Deus Pai Celestial, ao lado desses grandes profissionais, ao lado desses homens arrojados, determinados, eles que apertam a corda americana, arriscam suas vidas a cada 8 segundos. Eu tenho certeza que cada um deles nesse momento, fazendo a sua oração no seu jeitinho, pedem simplesmente, mas simplesmente, ó Deus, para retornar aos seus lares, da mesma forma que entraram desde a primeira noite nesse recinto de festa, nesse solo sagrado que é dobrado a São Paulo, Brasil. E eu profetizo que teremos uma noite de muito sucesso. Eu profetizo, senhores competidores, vocês que merecem o nosso respeito, o nosso carinho, vocês que são os verdadeiros protagonistas do nosso esporte que é rodeio. Eu peço a Deus nesse momento, a cada um de vocês, que ao começar as montarias em touros, se algum desses homens, Senhor, vierem sofrer alguma queda, que não seja queda fatal. Interceda por nós, Senhora Aparecida, padroeira do nosso imenso Brasil. Diante da sua imagem, ó Mãe, abençoe essa comissão organizadora, as autoridades, o nosso prefeito municipal, Carlão Dentista, o nosso vice-prefeito, Tadeu, para que eles possam sempre, mas sempre, Senhora Mãe, atender a sua população com muito carinho, atender sua população com muito respeito, Senhora Aparecida. Cubra com seu manto sagrado ao nosso presidente arrojado, João Vitor, ao time de vereadores que trabalharam, suaram suas camisas, mas não mediram esforços para trazer o que tem de melhor do nosso rodeio nacional. Aos patrocinadores, porque
O que seria do nosso esporte tão bonito, tão sadio que é rodeio? Sem as empresas, sem os nossos parceiros, patrocinadores que colaboraram e ajudaram para que essa festa se concretizasse. Derramem as bênçãos à mãe, ao pai de família, ao chefe de família, nos camarotes, nas arquibancadas, que vieram curtir, que vieram prestigiar o nosso esporte, o nosso trabalho que é o rodeio. E nesse momento, todos nós que estamos reunidos, profissionais, portereiros, equipe de salva-vidas, comissão julgadora, comentaristas, entregamos, Senhor, nesse momento maravilhoso, entregamos a Deus, entregamos, Senhor Aparecida, nossas vidas em Tuas mãos. Brilha, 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 Jesus. Quem tem fé em Deus, amor no coração, faz barulho aí, dobrada. Brilha, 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 Jesus. De palmas a Deus, palmas, palmas a Nossa Senhora Aparecida. É isso aí, senhores profissionais, podem deixar a arena, porque agora nós vamos nos preparar para a emoção dos 8 segundos. Cicely, mas com sua licença, meu prefeito municipal, Carlão Dentista, o prefeito do povão, né? Prefeito sertanejo, prefeito raiz, que não mediu esforços para trazer, vamos dar um passo à frente aqui, prefeitão, mais um ano do que tem de melhor do rodeio nacional. Mais um ano com essa grade maravilhosa, com muito carinho, essa população que merece. E o povo está muito feliz, porque esse ano está sendo um sucesso. 10 anos de história, 10 anos de emoção. O nosso 10º Filca Nova, dobrada Rodeio Show. Boa noite, prefeitão Carlão Dentista! Boa noite, gente. Hoje mais um dia, mas é o 3º rodeio. Então é só agradecimento. Quero agradecer a todos, as pessoas, os colaboradores, público presente, que veio nos prestigiar e acreditar no nosso trabalho. É importante isso para nós, fazendo com que as coisas em dobrada aconteçam, sejam realizadas. Mas quero agradecer toda a equipe, os nossos convidados, os nossos vereadores, Vinícius, a nossa corte que vem fazendo a diferença no nosso rodeio Filca Nova Rodeio Show. Gente, muito obrigado. Que Deus abençoe todos nós. A todos eu desejo felicidade e alegria. E parabéns dobrada. São 59 anos. Muito obrigado a todos e que Deus e Nossa Senhora nos proteja. Prefeitão, é o prefeito do povão. Prefeito do coração. E do nosso coração. Meu presidente arrojado, João Vitor, chega pra cá. O homem tá sertanejo, diferenciado, com chapéu pra lana. João, quero parabenizar por esse evento maravilhoso, juntamente com o Renan, trazendo mais um ano do que tem de melhor, né, para a dobrada, que é o campeonato Top 20 RR EcoPower. E eu sei que você está emocionado, né? Casa cheia, o povo veio, o povo está feliz, já é referência, né? 10 anos de história, 10º Filca Nova, dobrada Rodeio Show. João, transforma essas emoções aí em palavras. Boa noite, meu presidente arrojado! Boa noite a todos. Eu quero agradecer a presença de toda a família dobradense, todo o público, nossos vereadores, comissão organizadora, Tadeu Vice, o prefeito, a corte e aos patrocinadores. Muito obrigado por você estar fazendo a diferença no 10º Filca Nova Dobrada Rodeio Show. Pessoal, é um prazer receber vocês. Lembrando que dobrada ficou muito tempo sem festa do Pinhão. E nós, em 2022, voltamos com a festa. E voltamos para ficar. Pode ter certeza, dobrada tem que ter o rodeio. O povo gosta do lazer. O rodeio movimenta a economia local da cidade. E eu só tenho a agradecer ao Renan, ao Júlio, muito obrigado a toda a parceria. Nós sabemos que não é fácil. A organização começa 3 meses antes para a gente
entregar uma boa festa para todos vocês. Muito obrigado. Quero agradecer a minha esposa também, a Jennifer. Muito obrigado por toda a parceria, por você aguentar esses dias que não são fáceis. Muita correria. Pessoal, muito obrigado. Muito obrigado por tudo. E lembre-se, o rodeio de dobrada não pode acabar. A festa tem que continuar. Muito obrigado. Ah, meu presidente, o pé quente, uma salva de palmas. O nosso parceiro João Vitor, que vai estar também logo após o rodeio, com ação de palco, com a gente lá, lançando prints para esse povo maravilhoso, para essa população maravilhosa de Dobrada e toda a grande região. Valeu, João Vitor! Arthur Filho, nesse momento é com você, satisfação imensa, mais uma noite e estar ao seu lado, a voz padrão do rodeio de Dobrada. Boa noite, Arthur Filho. Boa noite, Paulo Francisco, a você, a todos presentes nessa noite especial de sexta-feira. Agora eu quero convidar a todos para a gente acompanhar no telão da Ferrari Produções, porque nós vamos trazer um vídeo que fala um pouco dessa história dessa cidade maravilhosa, que é a cidade de Dobrada. Essa cidade que nesse final de semana recebe esse evento maravilhoso, que é o 10º Filca Nova Dobrada Rodeio Show. Além disso, claro, também ouvir os recados, ver e ouvir os recados dos nossos parceiros nesta noite especial de sexta-feira, aqui no Filca Nova Dobrada Rodeio Show. Vamos então pro telão da Ferrari Produções. Dobrada. Dobrada. Um lugar onde o compromisso da prefeitura com o bem-estar dos cidadãos transforma vidas a cada dia. Ao longo dos anos, a cidade tem prosperado graças aos investimentos significativos em diversas áreas, moldando o futuro mais promissor para todos. Na educação, tem feito investimentos substanciais, proporcionando às futuras gerações um ambiente educacional de alta qualidade. Escolas modernas, professores capacitados e programas inovadores são a base para o crescimento intelectual e cultural de nossos jovens. Na saúde, o compromisso é evidente. Profissionais dedicados e programas de prevenção têm sido prioridade. O empenho dessa gestão é garantir que cada cidadão tenha acesso a cuidados de saúde excepcionais, promovendo uma vida mais saudável e plena. Investimentos em transporte público eficiente e a manutenção constante tornam-se marcas registradas da administração, facilitando o deslocamento de seus habitantes de maneira rápida e segura. Ao longo desses anos, a Prefeitura de Dobrada tem se dedicado incansavelmente a oferecer o melhor para os dobradenses. Através de projetos inovadores, parcerias sólidas e uma gestão comprometida, estamos construindo um futuro repleto de oportunidades e prosperidade para todos. Dobrada é mais do que uma cidade, é um lar. O futuro se apresenta cheio de promessas e realizações, impulsionado pelo esforço conjunto de uma comunidade unida a uma liderança dedicada. Juntos, estamos moldando um amanhã melhor para todos. Dobrada. Uma cidade de oportunidades, progresso e esperança. Grupo Centro Paulista de Comunicação. Jornalismo com credibilidade e responsabilidade. A melhor programação do seu rádio e de sua televisão. Saudades FM, as melhores promoções. Os maiores e melhores anunciantes. TVM Canal 14.1. A emissora Sinal Aberto, que está presente no dia a dia da nossa região. Jovem Pan Matão Araraquara, a maior rede de rádios do Brasil. Este é o Grupo Centro Paulista de Comunicação.
acreditar, investir e crescer. O que tem energia? O ritmo, o riso, a forma, a força. Energia que regenera, inspira e supera, que se expressa, fascina e liberta. Energia que gera toda forma de vida, que cria e cresce, que respira. Energia que vibra e pede a Deus que ilumine os passos seus. Energia eterna, que não nos abandona, que brilha para todos. O que tem energia? Somos Eco? Somos Power. Nós somos energia! Há 10 anos, somos a energia que move o futuro. Nacionais e importadas é na Multi Atlas Motors. Não feche negócios antes de falar com a Multi Atlas Motors. Uma empresa com selo Atlas. Entregamos para todo o Brasil. 0 quilômetros e seminovos e todas as marcas nacionais e importados. Cumprimos oferta e avaliação comprovada da cidade e região. Ligue no WhatsApp para 3253-8010. Avenida João de Jorge 250 da Quaritinga. 0 quilômetros e seminovos e todas as marcas nacionais e importados é na Multi Atlas Motors. Aqui é diferente. Tá aí, Paulo Francisco, além de ver esse institucional falando dessa belíssima cidade que é Dobrada, também os nossos parceiros no décimo fio, que a nova Dobrada Rodeio Show, a equipe Centro Paulista e, é claro, os nossos parceiros Paulo Francisco. Valeu, Arthur Filho, já convidamos. Nesse momento, deixando a pista, a corte do décimo fio Canova, Dobrada Rodeio Show, deixando a pista pra gente começar. Recebendo as palmas desse povo maravilhoso, pode aplaudir, Dobrada. Chega mais um micro pra nós, caiu o volume aqui do micro, chega mais, por gentileza. Salve de palmas a nossa corte. Atenção, nosso técnico de som, aí chegou, aí beleza. Parabéns à nossa primeira princesa, Garoto Count, e parabéns à nossa rainha do rodeio. Obrigado mais uma vez, a TVM, obrigado a Rádio Saudades FM também. Oi. Autoridades deixando a pista pra nós. Valeu, prefeito municipal. Muito obrigado mais uma vez aos nossos patrocinadores, recebendo as palmas e o carinho desse povão maravilhoso de Dobrada. Pode aplaudir a nossa autoridade. Alô, prefeitão Carlão. Paulo Francisco. Vamos com a maior, vamos com a Eco Power do Brasil. Churrascaria Cambuí, Grupo Amarelinha também, Multi Atlas Motors. Alô, pessoal da Multi Atlas também com a gente. Supermercado Compre Fácil, Agroreforma, Austin Shopping. Vamos a partir de agora com a Eco Power do Brasil. Maior empresa de energia solar. Vamos com a Eco Power. Começando a partir de agora, é noite de sexta. Eco Power. Vamos também com Saudades FM 90,9. Tudo pronto, vamos continuar.
Alô, dobrada! Estamos chegando mais uma vez, com muito carinho a cada um de vocês, nesse esporte maravilhoso, nesse esporte abençoado por Deus, nessa festa maravilhosa, juntamente com a Eco Power! Agora o bicho vai pegar! Eco Power! Valendo mais uma noite desse campeonato maravilhoso, repito, Top 20 RR Eco Power! Eco Power! Chegando em 10 anos e muita vitória, 10 anos e muito amor. Alô, dobrada, boa noite mais uma vez do Paulo Francisco a todo mundo aí. Eu quero começar esquentando antes das montarias rodeio em touros. Abre aqui a caçamba pra nós vamos montar na caçamba agora aqui. Não abriu, vamos montar, vamos pular aqui. Hã? Cadê os camarotes aí? Pra começar esquentando, todo mundo com as mãozinhas pra cima. Vamos começar com muita energia, com a Eco Power do Brasil. Todo mundo com as mãozinhas. Cadê os corintianos aí? É no! Todo mundo com as mãozinhas pra ficar bonito. Tá passando ao vivo, transmitindo por todo esse Brasil. É no 2, é no 3, lá em cima! Vai, todo mundo! As camarotes, vai! Tá bonito! Tira o pé do chão, vá! Segurou! Uma salva de palmas pra vocês, uma salva de palmas, que energia gostosa, energia contagiante. Por aqui, garoto country, é, e a nossa garota Eco Power! Arquibancada, todo mundo com as mãozinhas. Eu quero ver e sentir essa massa humana gostosa demais. É no 1, com as mãozinhas. É no 2, o homem que não ergue as mãos é que não ergue mais nada. Hã? Cadê os corintianos aí na arquibancada? É no 1, é no 2, com as mãozinhas lá em cima. Quem erguer as mãos vai ganhar R$1.000. R$1.000. DJ depois pega um cheque para 60 dias. É no 3, vai DJ lá em cima. Vai. Parou, tá fraco demais. Quem erguer as mãozinhas vai ganhar R$2.000. 2.000. Hã? Pra ficar bonito, tá gravando, transmitindo ao vivo por todo esse Brasilzão maravilhoso. Quero ver com as mãozinhas. É no 1, 2, 3, lá em cima! Vai, arquibancada! Vai! Vamos esquentar! Segurou? Uma salva de palmas pra vocês. Uma salva de palmas. Isso é! Décimo fio, Canova, dobrada, rodeio, show! Valeu, Eco Power, mais uma vez. Muito obrigado. Daqui a pouquinho vai ter brindes pra rapaziada lá na ação de palco, ok? Começa uma semana. Valeu, Eco Power do Brasil! Eco Power. Valeu, Wellington! Projetos rurais, industriais, comerciais, residenciais. E a Michelle faz parte também da família Eco Power. Com certeza, a Michelle Soares está aqui com a família Eco Power. Um beijo aí pra galera do camarote. Ô, Wellington, você vai pra lá logo, hein? Isabela te pega. Beijo, gente! Eco Power, Eco Power. Vai, com a mãozinha, vai. Sabe tudo de energia solar. Vai, camarote! Eco Power, Eco Power. Cadê a família Eco Power aí? Tá fraco demais, hein? Com as mãozinhas, vai! Energia solar está em todo o Brasil, em todo lugar. E o quê? Projetos industriais, comerciais, residenciais e rurais. Economia é com Eco Power Energia. Eco Power, a maior. Eco Power, a maior do Brasil quando a gente fala em energia solar. Gente, tem Eco Power pelo Brasil inteiro. Aqui em Matão nós temos uma Eco Power fazendo muitos projetos e ajudando as pessoas também. Você sabia que se você investir hoje aí na Eco Power, você pode parcelar e pagar menos do que você paga hoje na sua energia? Tem um investimento, uma coisa sua, vai fazer um orçamento, vai tomar um café lá com o Samuel Sem Compromisso para vocês verem
como é a melhor do Brasil. Eco Power, energia solar. Muito mais economia no seu bolso. Eco Power. Eco Power. Fiscal de Bretinha, Altair de Brito, Dida. Diretor do rodeio, meu companheiro Grajá. Boa noite, Grajá. Já por ali também. A partir de agora, sinal verde, Renan. Vamos começar a segunda noite. Rodeio em touro. Vamos esquentar. Paulo Francisco. Paulo, olha. Oba. E pra amanhã vai ter... Para a melhor nota da noite, Alemão da Borracharia Cambuí vai premiar a maior nota da noite de amanhã com R$1.500. Então todo mundo pegando hoje para amanhã a maior nota da noite. Em nome do Alemão da Borracharia Cambuí, R$1.500. Alemão, velho de guerra, é a Cambuí top demais. Alô, Gauchinho. Os Anjos da Arena já por aqui, Jabá, meu companheiro Jabá, do outro lado tem ele, meu parceiro, é o Fabrício, o portão é da maior, o portão da Eco Power. Eco Power. Passou como um vendaval. A primeirita, tudo pronto com ele por ali. E a primeira do Paulo Francisco, Henrique Lucas Gouveia. O touro inédito pra ele. A boiada é segurou. Do Neto e do Cássio, meus conterrâneos. Alocação nas correias. Sucesso! E a babala e solta o som, papai. Aí vem Paulo Francisco. E assim, e hoje é sexta-feira, dia de tarraça lá. Segurou, ei, chega no micro pra nós, O portão da Eco Power pra ele, tá dando pico micro. Henrique Gouveia, inédito, rodeio em touros com a primeirita. Sucesso! Aí vem Paulo Francisco. Faz um sucesso pro Brasil. Porteiras que vão funcionar, portão da Alcin Shop, segura o Buzola. Agroreforma, SFCF Supermercado, compre fácil. Portão da Multi Atlas Motors, também com Paulo Francisco, nos grandes eventos pelo Brasil. Churrascaria Cambuí, Amarelinha Supermercado, tudo pronto, quem sabe ele. Pra cima, Henrique e Lucas Gouveia. Diz que a gente não ia dar certo, que nós dois não combinava. Tá se mordendo de raiva. Michele, lembrando que ele monta de capacete. O uso do capacete é opcional, é isso? Com certeza, ele tá ali com capacete, colete. O colete é obrigatório. Ele vai num boi chifrudo. Se ele puxar pra cabeça e tiver sem esse equipamento, estraga até o sobrenome. Tá no clock. Tem 30 segundos pra pedir a porteira. Não há tempo pra mais nada, pediu. O touro inédito. Voltou, firmando ele. Volta mais um pouco, pneu. Ai, ai, ai. Segurou, opa, a equipe de salva-vidas por lá. Opa. Atenção, assistência médica, fica preparada. Assistência médica na atenção, pista, por gentileza. Atenção, assistência médica. Segurou. Gente, a vida do cowboy não é fácil. Dá uma olhada, ontem ele tinha tirado 83.25. Hoje ele pegou um animal muito difícil, veio com capacete. Vocês viram que o animal muito forte acaba puxando ele ali. Na hora de... Atenção, assistência médica. Na hora de descer do animal, ele acabou descendo embaixo e sendo pisoteado. Mas ele estava com os equipamentos. Olha lá, está acordando aqui, graças a Deus. Uma salva de palmas, gente, para o nosso cowboy. Vamos aplaudir. Não é fácil a vida desses meninos. Muito obrigada aos socorristas também que estão aqui. Agora tem que colocar ele ali e imobilizar. Não é fácil. A vida do cowboy não é fácil. Eles merecem todo o nosso reconhecimento. Por isso que eu falo.
Quando eu chego num evento que eu vejo que o peão de rodeio não é valorizado, eu fico revoltada, porque eles saem de casa em busca do sustento do dia a dia. A festa acontece por causa deles, por causa da coragem deles. E nada, nada é seguro, gente. Eles querem ganhar, eles querem ser os campeões da noite, levar a premiação máxima, mas mais que isso, eles querem voltar para casa da mesma forma que eles chegaram aqui, para voltar para os pais, para os filhos, para as mães. Por isso, vocês que estão aqui, valorizem os peões de rodeio, porque eles merecem o nosso respeito, eles merecem o nosso carinho. Empresas, patrocinem, deem sim premiação melhores para os nossos meninos, porque isso aqui não é para qualquer um, não. Bora aplaudir os peões de rodeio, galera! Passamos de pão. E as empresas que valorizam isso. Não é à toa, meu Michel, que nós pedimos a proteção divina na abertura, né? Viajou ele, competidor, Henrique Lucas Gouveia. Deus é pai, não é padrasto. Mais uma vez, gente, energia positiva, uma salva de palmas. Uma salva de palmas. Eles que são os protagonistas do nosso rodeio. Pode aplaudir ele aí! Que Deus ponha a mão nesse momento, transborde de muitas bênçãos e proteja nosso competidor Henrique Lucas Gouveia, abrindo a minha primeirita. Pois não, Michele? Ele tá aqui acordado, tá conversando com o pessoal. Eu vi que o pessoal tava preocupado ali, tá? Tá sendo imobilizado, vai pra ambulância, mas tá com os olhos abertos e conversando aqui. Procedimento padrão, normal, tem que ser imobilizado, a gente não sabe, né, o que aconteceu ali. O boi é muito pesado, gente. Um animal desse pesa mais ou menos meia tonelada parado. Agora vocês imaginam em aceleração, quando o animal sobe e desce em cima do peão. Olha lá a montada dele. O animal estava girando na contra, de repente ele para e puxa ele ali para a cabeça. Por isso que ele estava com capacete, ó, para proteger o rosto dele. Encosta a mão do animal ali, ele já sabia que não valia mais nada, mas tinha que descer. E pior do que subir num bicho desse é descer. Olha lá como o boi acabou pisoteando, os nossos salva-vidas chegando. Por isso que eu falo que é primordial, é importantíssimo os nossos salva-vidas. E Renan, ter homens como você que valoriza os nossos peões de rodeio é um orgulho, viu? Parabéns. Ele tá bem, gente, pode aplaudir. Rodeio vem dando sequência com ele, Arthur Filho. Em nome de EcoPower, EcoPower Energia Solar, com Multi Atlas Motors, zero quilômetro e seminovos de todas as marcas, nacionais, importados, Multi Atlas Motors, para World Comunicação Visual. Alô, Marcelo Gali, toda a equipe, um grande abraço. Para Amarelinha Supermercado, Agro Reforma e Process Telecom. Tudo pronto, vem a próxima da noite. Ele de Porangaba, São Paulo, Leonardo Correia. O touro para ele, Canário, é do Netinho, do Castro, de Itacoaritinga, tem Portão da Cambuí. Portão da Cambuí, Monstrinho pra nós. Alô, pessoal da Cambuí Churrascaria. Eu ando com a cabeça. E o quê? E o quê? O que é que eu vou fazer pra que eu te esqueça? Tudo pronto, Michael Carvalho, agora ele. De Porto Ferreira, São Paulo, touro roqueiro. É do Neto e do Cássio, o portão da Cambuí pra ele, quem sabe touro roqueiro. E a próxima, campeonato top 20, RR Eco Power. Olá! Na noite de ontem ele caiu do animal, a nota foi zero, entrou por ponto, por tempo, e agora ele tem que parar. Deu morro de praia, vai. Segurou, é o Michael, é o Michael, é isso? Confirma. Hã? Michael, é isso? É o Michael. Michael Carvalho, tudo pronto, quem sabe? Apertando a corda americana, roqueiro. E é do Netinho, do Cássio, de Itacoaritinga, boiada. Ela curte o voadão e desce até o chão. Não pega um muito menos um bailão. Ela curte os modão. Obrigado, Empório Country, com Paulo Francisco, chapéus pra Lana. Alô, Donizete. Estética Automotiva, muito obrigado também. A Multi Atlas Motors, zero quilômetro de todas as marcas nacionais e importados. O Portão da Cambuí. Tá no clock, pediu a porteira. Roqueiro pra ele, na tua. Prima no boi, prima no boi. Administrando, controlando, prendeu. Vai tudo embora, Michele. É um animal bem pesado,
que ele pegou girando na mão ali. Vou mostrar pra vocês o que é girar na mão. Observa a hora que o nosso cowboy vai sair na montaria dele ali, nosso replay. Olha lá, atenção. Saiu na boca do balaio, já saiu no terceiro andar, jogando ele pra frente. Trabalhou muito bem o joelho e girou na mão dele. Ele monta com a mão esquerda, é ao lado que o boi saiu. Mas o boi aumenta a velocidade e ele não consegue acompanhar. Ai, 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 foi tudo embora. Até o meu pra lana. Posto Pácaro para Carol Modas, Supermercado Compre Fácil, Lê Marques e Santo Expedito Porto de Areia Galhardi. Paulo Francisco, bom boiadeiro. Pega o um modão lá do fundão do baú, Buzona. Manda, manda, manda modão pra nós. Ah, e agora como eu fico nessa casa? Com sorriso ou choro? Oi, oi, oi! Errado, cola meus pedaços pra quebrar de novo. Eu preciso aprender. Ele vai apertando a corda americana, Leonardo Correia. O touro pra ele, touro canário. É do Netinho do Cássio de Taquaritinga, por ali. Alô, internautas de plantão, acompanhando esse evento maravilhoso. O maior campeonato de montarias em touros do Brasil. Top 20 RR Copower. Será que tá acontecendo? Nossa Senhora, checa aí. Eu não consigo te entender. Talvez você esteja me aprontando. Pediu a porteira, Leonardo Goiás segurou. O touro canário pra ele. É do Netinho do Cássio, apoiado na contra, na contra, na contra. Acorde o boi, acorde o boi. Vai parar em cima dos 8 segundos. Parou, pula fora. Leonardo Correia. Canário do Netinho, Michele. Ele sabia que precisava dessa montada, não parou da noite de ontem. Para passar para a próxima etapa, ele precisava pontuar. Pegou uma máquina de pulo, o canário é um super animal. Ele só tinha que parar, encontrar o tempo do animal. Pegou girando da contramão, tava encaixadinho, completou viagem. Vai receber o frete. Com mega pizzaria e choperia, Cambuí Churrascaria, H Saúde, Ademar Seguros, Hotel Matão. Trazendo a nota do cowboy. Solução informática informa 81 pontos e meio. Ele, o Anderson Cleiton, de Argelândia, Minas Gerais. É do Neto, é do Castro de Itacoaritinga. Todo carta branca pra ele. É o Andrezão nas correias por ali. Alô, Andrezão, como é que tá a Pompeia? Tá no clock, tem 30 segundos. Anderson Cleiton, tô com você, boiadeiro. O portão do supermercado Compre Fácil. Agro-reforma comigo aqui. Pediu. É do Neto do Itacoaritinga. Boiada do Neto e do Cássio. Carta branca, iaia. Gente, um animal complicado, puxou ele pra cabeça, ele encostou a mão ali. Ali foi a pelo, ele já sabia que não valia mais nada, ó. Abriu, o animal estica e puxa, a hora que ele encosta a mão, não valia mais nada, porque a regra é clara. A mão de equilíbrio do competidor não pode encostar no animal, não pode encostar no corpo dele e nem na arena. A nota é zero. Alternativa Resgate, RT Areia e Pedra, CJC Max Peças, Implementos Agrícolas e Reforma, de São Lourenço do Turvo, Tec Pompa e Rei dos Móveis Usados e Novos. Equipe Paulo Francisco e Eco Power, um só coração. Toca as picape, maestro! Muito obrigado, a drogaria Multidrogas. Alô, Renatão, Empório Country, Texas Edition com Paulo Francisco. Ele é o Guilherme Rodrigues e Matão, São Paulo. Artigo 157. A boiada do Neto e do Cássio de Itacoaritinga. So let me know.
segurou, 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 buzola lá embaixo. Pois não, Michele? O Guilherme, meu conterrâneo, na noite de ontem também não conseguiu parar. É tudo ou nada. Agarra, Guilherme! Pra cima, Guilherme! O portão da Multi Atlas Motors. Daqui a pouquinho tem brindes lá no palco, ação de palco com Paulo Francisco e Multi Atlas Motors Eco Power! Também vai ter prints da Empório Country, a loja que veste o Paulo Francisco com Texas Edition. Ela, Guilherme de Matão, artigo 157 pra ele. Ah. Alô, Cristiano, como é que tá por aí, meu irmão? Dando total assessoria à nossa companheira Michele. Vocês que foram pais, né, recentemente, como é que chama a boiadeirinha? Manuela, abençoada. Vambora, Multi Atlas Motos, a porteira. I remember waiting for the school bus. Parabéns, viu, que filha linda. First crush, and neither one of us had a clue. Tá no clock, tá no clock, tem 30 segundos, vai lá, campeão. Mês que vem estaremos em Cândido Rodrigues, toda a nossa equipe lá. É o Guilherme Rodrigues, artigo 157 do Neto e do Cássio pediu. E é boligeiro, é boligeiro. Vai lá, boiadeiro, que pula explodido. Eu avisei. A máquina do Neto e do Cássio. É, na verdade, o Guilherme saiu na pressão, ele tava no clock. O que aconteceu? O juiz entendeu que o animal deu condições, ele não pediu a solta, acionou o cronômetro, aí ele tinha 30 segundos para sair, ou ele já seria cortado no brete. Precisou sair de qualquer jeito, não estava muito bem posicionado, o animal acabou puxando ele ali logo na primeira montaria e, infelizmente, conterrâneo, bye bye, cowboy. Compras Ramos, Austin Shop, Imobiliária Piloto, Grife Os Vaqueiros e Chapéus pra Lona, alô Donizete! O Power. Quando eu passo de caminhonete, beba-me encarar, eu encaro um burro. Segurou o portão da churrascaria mais gostosa, da churrascaria completa do Brasil, o portão da Cambuí, pra viajar. Tá voando o chapéu, vai voar o chapéu já já. Vá. Amanhã tem 1.500 lá do Alemão da Cambuí, hein? Da Borracharia Cambuí. 1.500 pra melhorar. Informou ele, Arthur Filho. William Pérez Ribeiro, de Santa Ernestina. O touro rei do Cerrado. É do Netinho do Cássio de Itaquaritinga. É o Neto nas Correias. Tudo pronto, portão da Cambuí pra ele, pra ele. Circuito Top 20 RR Eco Power. Vai sim, Chacaí, Chacaí. Olá, Ceará. Vem comigo e diz assim, ó. E o quê? Todo mundo falou que o nosso amor era frágil demais. Deixa eu tocar. Que não era capaz. Mas não ouvi ninguém. Não quer nosso bem. Eu me dediquei. Arquibancada. Camarotes. Chacaí. Eu e você contra o mundo. Eu enfrento tudo. Se eu tiver você. E olha onde a gente chegou. Ele senta a conversa com os companheiros. Vai lá, William Pérez. Aperta a corda americana e o pessoal acompanha lá nos painéis de LED. Olha só que imagem maravilhosa. Rei do Cerrado pra ele. Do Netinho do Cássio. Tá no clock, tá no clock. Tem 30 segundos pra pedir a porteira. Tem 30 segundos, tá no clock, boiadeiro, tá no clock, tá no clock. Ele vai ajeitando o marruco por ali. É rei do Cerrado, do Netinho pediu. O Neto puxou as correias. Rei do Cerrado vai parar. Firmo no boi, firmo no boi. Estacando o braço pra trás em forma de L. Em cima dos 8 segundos, parou, suportou. Palmas a ele. Aí, bonito, cowboy. Quem gostou, grita, bate palma. Suvinha, você comenta, Michele.
Tinha tudo pra dar errado e deu certo. O animal complicou no brete com ele. Aí ele teve 30 segundos, conseguiu pedir a saída. Não saiu na melhor das posições, mas depois encontrou o pulo do animal e encaixou, trabalhou bonito, completou a viagem, levou o público ao delírio e vai receber o frete. Com Brasilux Tintas, Solução Informática, MV Santo Expedito, Casa Clean, Cebola Pesca e Náutica, chegando também com Pérola da Serra, a agência de marketing La Vista, ao lado do Alô Pro Douglas Nogueira. Alô Douglas Nogueira, um grande abraço para você. E Leiria Hotel vai chegar a nota do cowboy. Vamos ver o que acontece. Será que anota outro touro? Será que ele tem direito? Brajal conversando com o competidor por ali. Atenção, atenção, pessoal do vídeo. Vamos fazer a revisão da montaria. Olha lá, a saída dele. A gente vai ver se foi tudo regular ou se ele estava engatado. Essa é a dúvida do Grajal. O nosso juiz está avaliando. Tem que ser correto com todos. Vamos olhar mais de perto. O que é montar no nó? É quando o cowboy coloca a espora dentro da corda. Isso facilita e é injusto com outros competidores. É isso que está sendo analisado, se ele cometeu essa irregularidade ou não. O nosso juiz Grajal está ali com os olhos de lince, avaliando tudo. E o nosso cowboy aguardando a sentença. É, minha gente, não é fácil não. Segue o jogo, a montaria vai ser avaliada e depois a gente volta com a resposta ou a nota do cowboy. Paulo Francisco, rodeio. Alô, meu presidente, João Vitor, como é que tá por aí? Parabéns, olha só que sucesso. Hã? Benção de Deus, meu companheiro. Daqui a pouco com o Paulo Francisco aí, nação de palco. Tem muitos brindes, vamos presentear essa galera, essa massa humana. Top demais, valeu, Jean! Paulo Francisco. A nota anterior... 78.25. 78.25. 1024. Oi, deixa cair. A saudade é uma ponte. Alô, prefeitão municipal, segura a moda, prefeitão Carlão. Alô, Tadeu, como é que tá por aí? Décimo fio canal da novela Rodeio Show. Alô, João Vitor Gonçalves, o touro guerreiro pra ele. E é do Netinho do Cássio de Itacoretinha. Alô, Netinho, como é que tá por aí? Ele vai puxar as correias e o portão é da maior. O portão é da Eco Power. Tá no clock, tem 30 segundos pra pedir a porteira. Pediu, vai lá, campeão guerreiro. Na contramão dele, firme o joelho. Estacando o braço pra trás, acompanha o boi. Acode o boi, acode o boi. Em cima dos 8 segundos, parou. Palmas a ele. João Vitor Gonçalves, o guerreiro do Netinho do Cássio. É, o nosso cowboy mandou super bem. Ele usou a ferramenta que tinha ali, ó, o joelho, para se posicionar bem em cima do animal e conseguir completar a viagem. Pegou o animal girando na contramão, uma dificuldade grande, porque ele aumenta a velocidade, mas ele completou a viagem. Com Eco Power, energia solar, Eco Power, Multi Atlas Motors, 0 km e seminovos de todas as marcas, nacionais e importados, Multi Atlas Motors. Um grande abraço a toda a equipe acompanhando via internet. Alô, Roma Solini, em Dois Córregos, um beijo. Brasilux Tintas informa, nota 88.25. Paulo Francisco. Muito obrigado ao de Comunicação Visual. Obrigado também ao Supermercado Compre Fácil, Agro Reforma, Austin Shop. Muito obrigado também, Amarelinha Supermercados, Processo Telecom, um abração a toda a equipe. Ele vai apertando a corda americana. Ele é o Iaco dos Santos. O touro pra ele, linha de frente, retificando linha de fogo. A boiada é do Renan Roxi, que começa a trabalhar. Paulo Francisco. Eu quero sentir o sabor, Nossa Senhora, da sua boca me morder, pra machucar. Sentir seu corpo
corpo estranho. Ai, meu coração. Esta noite é mais uma noite de tortura. Chacai. Pois você mora no apartamento ao lado do Portão Supermercado. Compre fácil. Vai lá, campeão. Circuito Top 20 R Eco Power. Estamos apresentando a primeira bateria Rodeu em Touros. Linha de Fogo, a boiada RR. Eu não vou mais te esconder. Vou contar tudo pra você. Contar que beijei outra boca. Ai, ai, ai. Tá no placa, tem 30 segundos, pediu, vai lá, campeão. Linha de fogo pra ele, a boiada RR. Iaco dos Santos vai parar, na contramão, volta. Eu tava com você, Iaco dos Santos. Linha de fogo, RR, a boiada Michele. É, o Iago na noite de ontem mandou super bem, conseguiu tirar 79,5 pontos. Ele estava entre os 12 atletas que pontuaram, só que na noite de hoje ele pegou um animal bem complicado. Estica a mão e a mão dele escapa da corda, olha lá. E quando a mão escapa, infelizmente não tem como ele fazer mais nada. Quando estica a mão, gente, ele realmente sente o peso da montaria. É quase impossível voltar, ele sente o peso do animal. Infelizmente, bye bye, cowboy. Com Word Comunicação Visual. Amarelinha Supermercado, Agroreforma e Process Telecom. Oba! Alô, Bruna, toda a equipe da drogaria Multidrogas também com Paulo Francisco. Depois tem brindes pra galera. Uma atendimento especial para vocês. Novas e modernas instalações da Multidrogas em Dobrada. Chacaí, só levar. Enquanto prepara ele, Marcelo Domingues, leva moda. Real Dinamite, do Neto do Cássio, ele de Buffet São Paulo, Marcelo Domingues. É o Marcelo, é o competidor que entrou na abertura, na plataforma de destaque. Na noite de ontem, ele tirou a maior nota, 90 pontos. Ele estava liderando o rodeio antes de começar as montarias. Vamos ver o que ele vai aprontar na noite de hoje. Ele de bufete vai lá, campeão portão da Multi Atlas Motors. Alô, pessoal da Multi Atlas Motors. Novos, seminovos e um atendimento de qualidade. Tá Multi Atlas Motors. Tá no clock. Vai lá, Marcelo, pede a porteira. Joga fora todo amor. Dinamite, é do Netinho do Cássio. Vai lá, boiadeiro, na contramão, firma o joelho, vai parar em cima do tempo, em cima dos 8 segundos, parou, palmas a ele, Marcelo Domingues, Michele. Muito bom, na noite de ontem ele tirou seus 90 pontos e hoje ele veio muito tranquilo, fez uma montaria bem consciente, o animal saiu girando na boca do balaio. Na contramão dele, ele tava ali bem posicionado, braço L, encaixadinho, não quer deixar ninguém tirar a liderança. Com o Odonto Company Dobrada, com Empório Country, com Posto Pácaro, Carol Modas, Supermercado Compre Fácil. Solução Informática informa a nota, 89 pontos. Segurou o rodeio, segurou. Atenção, equipe Michel, tchá. Gente, não vou ficando por aqui, porque daqui a pouco tem ação de palco. Tem muitos presentes para vocês, com muito carinho, dos nossos patrocinadores. Muito obrigado mais uma vez, Emporo Country. Alô, Renatão, chapéus para Lana, chapéu de respeito. Pneu Plus com Paulo Francisco, Multi Atlas Motors, Cambuí. Alô, Celinho Hats, Texas Edition, drogaria Multidrogas. Alô, Gauchim da Cambuí. E daqui a pouquinho, juntamente com a Eco Power, a maior do Brasil, estaremos no palco com ação, com muitos presentes e brindes para vocês. Até daqui a pouquinho, na sequência, fiquem com ele, meu parceiro, meu irmão, Michel. Tchá. Valeu a pena! Agora, um abraço, tem alguém a me esperar. Tá aí!
fechando o trabalho, o excelente Paulo Francisco em mais uma noite, na noite de sexta-feira, aqui no décimo Fio Dobrada, Fio Canova Dobrada, Rodeio Show em Dobrada, neste final de semana, recebendo os grandes profissionais do rodeio brasileiro. Para tanto, hora de chamar para a segunda bateria nas montarias, na noite de sexta-feira em Dobrada. A partir de agora, entra em cena a equipe Michel Tchá Tchá Tchá. Narrando vem Michel Tchá Tchá Tchá. Estamos chegando em Dobrada. É a pegada do circuito Top 20 RR com a Companhia RR de Rodeios, com Danilo Alves, o Grajal, em nome de Grife Os Vaqueiros. Isso é a Dobrada 2024. A partir de agora, DJ PV, vocês arrancam os pés! Rapidamente, o pessoal da elétrica, por favor, comparecer aqui na área VIP. Pessoal da elétrica na área VIP. Brasilux Tintas, Churrascaria Cambuí, Pérola da Serra, frutas cristalizadas. Solução Informática. Grife Os Vaqueiros. Deixa Deus pra lama. A partir de agora, as emoções tomam conta do mundo do rodeio. Com a sonoplastia do DJ TV. Tudo pronto. A festa vai começar. Sejam todos bem-vindos ao emocionante mundo do rodeio. Aí vem, narrando fortes emoções, Michel Tchá Tchá Tchá. Me chamaram de fazendeiro, digo, sou remediado. Tenho tropa no piquete e na invernada tenho gado. Tenho grana de pacote pra andar meio folgado, pra viagem de conforto. Eu tenho o papai do céu sempre ao meu lado. Eu tenho morceguinho na assessoria, DJ PV, o bruto apaixonado. Estou chegando em Dobrada, um povo abençoado. Boa noite, senhor Danilo Alves, o Grajal, diretor. Boa noite, equipe. Pra cima do meu amigo Ferrari. Eu quero saber se o camarote hoje tá muito, eu já percebi, com o Paulo Francisco, vocês estão muito tocha. Pessoal do camarote, mãozinha pra cima. Só pra quem gosta de rodeio diferente, só pra quem gosta de show bruto, mãozinha pra cima, manda neles, DJ PV, vai! Narrando vem Michel. Parou. Vocês vão aprender agora com a arquibancada. Arquibancada, vamos ensinar eles. Boa noite pra vocês, mãozinha pra cima. Só pra quem tá feliz, agora é a hora. O couro da arquibancada no camarote. Mãozinha pra cima, toca, PV, vai. Feliz em Dobrada, faz barulho e dá um grito. Boa noite, meu amigo Arthur Filho, a voz padrão do rodeio. Bom trabalho pra você. Convido na pista ela, a estrela de Matão para o mundo. Convido Michele Soares. O segundo curral, seja muito bem-vindo, Michel Tchá Tchá Tchá. Prepara o vovó, porque o bicho vai pegar. Boa noite. Boa noite, Michele. Sempre bem-vinda, sempre estilosa, sempre com um chapéu pra lena do meu amigo Donizete. Para que começar? Um
tudo aquilo de novo. Não vê que vamos dar mais motivos pro povo que tanto já falou. Para que recordar? São palavras que só me fizeram chorar. No caminho da vida que é cheio. Aguinaldo Barbosa, essa é pra você, gordinho. Um pedacinho temos que passar. Vem ele, Júlio César, Maurílio, Elia. Dobrada São Paulo mandou segura. Dobrada São Paulo mandou ele esperar. Cabo de guerra da CRR. Ele estava com 84.50 defendendo o portão. Grupo Cambo e Churrascaria, alô, bebê. Eu sou mais você, bebê, abriu. Ele é de Dobrada, pode gritar pra ele. Olha o golpe, voltou, perdeu uma perna e foi embora. De ontem, ele conseguiu tirar 84,5 pontos. Pegou uma máquina. Olha o que esse animal aprontou com ele. Vai ser aplaudido, porque o prata da casa tem muita garra. Gente, você tá com medo do boi, Cristiano? Não, eu tô conversando com o diretor. Foi cumprimentar o pessoal? Tá certo, então. Com Eco Power Energia Solar, Multi Atlas Motor, com Word Comunicação Visual, alô Marcelo Galli, toda a equipe, Amarelinha Supermercado e Agro Reforma. Mas o assunto fui eu, aparecendo de mão dadas contra alguém. Narrando vem Michel Tchá. Vem Bruno Duarte de Dobrada, ele é também. Eu quero o povo com ele. É cangaceiro da CRR que vem ali. É animal pesado, é portão da Eco Power Energia Solar. Alô, Samuca e toda a equipe. Mais de 80% de economia. Projetos industriais, comerciais, projetos residenciais. Eco Power. Eco Power. Energia solar. Você vai ligar. Pode ligar. Eu não sei se é pra xingar ou pra pedir perdão. Alô, meu amigo Zé Mário, esse é pro Zé Mário da Solução Informática. Ele é... Solução Informática. Você vai ligar. Conheço suas manhas, suas crises. Tudo pronto, senhor Bruno Duarte, Dobrada, te espera e te aguarda. Cangaceiro da Portão da Copa, ali, perdeu a perna e foi embora. O cangaceiro é um animal bem complicado. Na noite de ontem, ele não tinha conseguido parada, ele tinha que parar hoje para ir para a noite de amanhã. Ele até saiu encaixadinho, mas o animal conseguiu afastar ele da corda. E aí, minha gente, é quase impossível voltar. Eu vou ser obrigada a dizer bye bye, cowboy. Com grife os vaqueiros, chapéus pra lana, Brasilux Tintas, Solução Informática e MV Santo Expedito. Se você não quiser nada sério, eu espero que... Ô, Michel, mandar um beijo pro Donizete. Donizete tá aí. Donizete tá aí, tá. E ele está muito bem acompanhada pelo amor da vida dele, a Nathalie. Ô, Nathalie, parabéns, Nathalie, vem ele. Luciano de Souza de Santo Ernestino Abril, é animal Curral de Elite da CRR. Curral de Elite da RR, se for é mal. É, o nosso cowboy ficou nervoso. Sabe aquele ditado, são nos menores frascos que estão os piores venenos? Esse boi é mais ou menos isso. Um animal muito rápido que não deu chance para o nosso cowboy. Dá uma olhada, no primeiro pulo já desestabilizou. É o clássico, abriu? Quem piscou não viu. Com Casa Clean, Cebola Pesca e Náutica, Pérola da Serra, Agência de Marketing La Vista, alô Douglas Nogueira e para Leiria Hotel. Arthur Filho, você é meu convidado especial para amanhã. Cadê o Renan? Renan também, Raul, Rafael, amanhã.
Ô Grajal, você eu vou pensar até o final do rodeio. Se vocês vão com a gente amanhã na Cambuí Churrascaria, a melhor da rodoviária, a melhor do Brasil, mas lá eu tô no pátio do posto! Eu tô no pátio do posto! O quê? Fala com o pai. Eu tava procurando um cê, caboclo. Você tá em cima, trepado na ferragem, vem ali. Marcelo, Marcelo generoso, vem no portão, portão da Monte Atlas Motors. 0 quilômetro de todas as marcas nacionais importados. As maiores e melhores picapes do Brasil você encontra lá. Marcelo generoso de Conchal, São Paulo. Vem no agravo da do Renan Rochite. Ali na Correia, o Raul deixa a coisa feia. É o Rafael. Marcelo. Eu vou falar o que você falou no caminhão, seu cavalinho. Deixa de quebrar a cara que mudaram. Avisaram eu, Michele Soares, que esse touro é brabo. Se vir, eu vou sair na paleta. Em nome de Casaclin, alô Robinho, alô Rafa, Rafa Robinho. Obrigado pelo carinho, muito obrigado, Cebola Pesca. Em nome de Cambuí, o seu melhor lugar é aqui, abriu agora, é hora. Explode na roda com ele. Narrando vem Michel, tchau, tchau, tchau. É ligeiro. E ele vem subir bem onde eu tô. Dá uma olhada aqui, cavaleiro, que é o tchá-tchá. Um animal complicado, gente. Na boca do balaio, com muita explosão, saiu girando na contra do cowboy. E o boi vai chegando. Saiu girando Oi. Na contra do cowboy. E, infelizmente, ele aumenta a velocidade e vai tudo embora. Ó, não é medo do animal, não. Eu vim aqui pra mandar um beijo pra vocês, viu, gente? Michele, você copiou eu. Só porque eu subi aqui... Pra ver o quanto tem de homem feio nesse camarote. Meu Deus do céu. Já. Deixa eu contar uma fofoca. Posso contar uma fofoca? Vai. Sabe o chefe lá da Cambuí, o Adilson? Ele, a mulher dele brigou com ele porque ele tava vindo. Olha lá ele, ó. Ganhou o chapéu da pralana do Donizete. Tá todo faceiro. Mas tô de olho em você, viu? Ela pediu pra eu ficar cuidando. Esse é diferenciado. Eu vou mandar pra ele uma moda diferente. A família dele, a família lá do sul, tá curtindo pro meu amigo a Jason, o bebê, o galochinho, José Henrique de Torrinha. Vai ser papai com a dona Stephanie. Cheque em branco. É da CRR. É portão do grupo, grupo Cambuí. No fundo da gota que eu quero ver, bebê. Oi. Fui criado na campanha em rancho de barro e capim. Por isso é que eu canto assim, pra relembrar meu passado. Eu me criei arremendado, dormindo pelos galpão. Vem ele, José Henrique de Torrinha, São Paulo, por todo o grupo Cambuí. É a melhor da rodovia top do Brasil. Do lado direito tem amarelinha, tem Process Telecom, tem Eco Power, TVM, matam toda a equipe aí. Tá no croque agora, Zé Henrique. Tá com pralana nova, abriu estreia ele, Zé Henrique. Meu Deus! Narrando vem Michel, tchau, tchau, tchau. Senhoras e senhores, a noite está dos touros.
Dá uma olhada o que esse marruco aprontou. Esse vinho de uma vaca subiu no terceiro andar, desestabilizou o nosso cowboy e ele veio ao solo. Infelizmente, bye bye, cowboy. Com Carol Modas, com Supermercado Compre Fácil, Le Marques, Santo Expedito, Porto de Areia Galhardi e Mega Pizza e Choperia. Michel, lembrando que esses modões todos aí que o DJ PV tá tocando, ele tem no pendrive lá na House Music. É mesmo. Isso, tem lá mais de 3 mil músicas. Mais de 3 mil músicas no pendrive. Isso, Arthur, só adquirir lá. Tem aquela assim, Ranchu. Ranchu. Quem é essa? Vai, bebê. David Leandrovich, ele é Rio Claro, São Paulo. Ele mandou, encontrou carta branca da RR. Esse puff no final é muito grave, PV. Isso, alô meu amigo Chicão. Daqui a pouquinho o Chicão Show tem Luiz, Miguel e Daniel, os brutos do Brasil. Faz muito tempo, mas eu me lembro, você implicava comigo. Portão, portão da Eco Power que abre nesse momento, o portão que abre pra carta branca da RR ali. O Renan na correia, a coisa pretende ficar feia. Só pra vocês entenderem, o Renan tá ali na correia do cara que no ano passado foi o segundo melhor da temporada. Ele vem com a responsabilidade de fazer bonito, parou na noite de ontem, tirou 87.25. Pra avançar pra próxima etapa, ele precisa parar. Vocês estão vendo ele balançando a cabeça ali, o animal não tá dando condições, é um super animal. Ele tem que encontrar uma forma de sair nesse boi, porque se o boi fizer o que sabe e ele o que sabe, vai ser acima dos 90. Michele, ele foi vice o ano passado, ele é tricampeão do campeonato Top 20. Tá no croque, levou uma Nissan, é colecionador de títulos. Eu sou mais você, David Vitt. Os meninos da pecuária. Os meninos da pecuária. Já não tem mais 30 segundos, o boi tem que aprumar pro portão abrir pra ele. Tem que ter condição total de dar lá em cima a valia. É a carta branca do Renan, ele tá com a mão na ferragem, ele tem o tempo. Agora é a hora, David Vitt. Você é campeão! E agora? Pra sair o do que adianta ser somente. Ele foi colocado no croque, já expliquei pra vocês. O juiz entendeu que o animal deu condições, ele não pediu a solta. Soltou o cronômetro, tinha 30 segundos. Ele não se sentiu confortável, não achou a posição pra soltar o animal. Eu acho que ele tinha que ter ido pra tudo ou nada, mas o cowboy sabe o que faz. Esse é um excelente animal, a gente vai poder ver ele pular aqui ainda. Infelizmente, o nosso vice-campeão, né, do campeonato não vai pontuar hoje. H Saúde, Ademar Seguros, Hotel Matão, Alternativa Resgate, RT Areia e Pedra. E lembrando que amanhã tem R$1.500 para melhor nota com o alemão da borracharia Cambuí. Vem ele é o xará do presidente da festa de dobrada, João Vitor. Agora vem ele, João Vitor. Vitor pro João Vitor, pro prefeito Carlos Dentista, pro vice Tadeu, ele vem do Espírito Santo do Pinhal, é ralo indo benefício, abriu João, fala nesse touro, fala com ele, explodiu o benefício, mandou ralo indo pra parou! Narrando vem Michel, tchá. Michel, e o cowboy comemora, dá uma olhada o que ele conseguiu aprontar nessa montaria. Gente, a espora do cowboy que vai passando ali no couro do animal, ela é lisa, igual uma moeda de um real, porque não pode machucar o animal, não pode nem riscar o pelo do animal, para vocês terem noção. O nosso veterinário está lá atrás para avaliar isso. E ele tem que se equilibrar. E o couro em cima do animal é solto. Então, ele tem que trabalhar com as esporas para conseguir se manter na montaria.
quase passou um pouquinho do ponto, mas ele conseguiu recuperar, completou a viagem e tá chegando nota. CJC Max Peças, implementos agrícolas e também reformas, tudo pra você com CJC Max. Também para Tec Poupa, rei dos móveis usados e novos. E Brás Ramos, trazendo a nota do cowboy. Chapéus pra Lanas informa, 79.85. Vem ele, Angelo de Souza de Conchal, atual campeão. Michel, desculpa, a nota é 79.25. Vai, Michel Soares, sem ele. Em nome, abriu. É ele, é bordado do Cacete. Narrando vem Michel. Tchau. Angelo de Souza de Conchal, o atual campeão no circuito, encontrou o bordado do Benevento numa explosão total. Gente, dá uma olhada na saúde desse animal. O quanto esse animal é explosivo, ele sobe lá no terceiro andar e joga, ó. Que jeito que para um animal desse? Se tivesse carrapato, que não tem, com um boi desse é muito mais bem cuidado do que eu, tinha caído tudo. Imagina o cowboy. Isso é para vocês verem o quanto os nossos tropeiros valorizam e cuidam dos animais. Os animais de rodeio são tratados como atletas. E esse encontro hoje foi explosivo. Com Austin Shop, imobiliária piloto, grife os vaqueiros vestindo os cowboys top 20, grife os vaqueiros e chapéus pra lana. Por falar nisso, meu amigo Arthur Filho, obrigado a rapaziada da Grife, os vaqueiros de nossos amigos Rinaldo Evandro, obrigado meu amigo Donizete de Chapéu pra Lana, junto com o programa Meio em Agro, toda segunda às 19h, você vem com a gente na TVM Matão, também no programa pelo YouTube, TVM Matão e programa, nosso programa, Meio em Agro TV, onde tem rodeio também. Tô assistindo, viu? Chegou tudo que a gente conquistou. Leonardo da Silva de Porangaba, ele é. Encontrou o rebelde do Benavente, Portão da Camuí. Vai pros amigos do Hotel Leiria, Leiria Hotel. Vai também pra Casa Clean. Vai pro meu amigo Zé Mário da Solução Informática Lojana. Agora é hora! Queria tanto te dizer que eu já não te amo. Abriu o Portão da Camuí, explodiu. Vai puxar o chifrudo pra cabeça. Vai tá com ele, Leonardo da Silva. Perdeu a pena e foi embora. É, o nosso atleta na noite de ontem pontuou, tinha parado no seu animal com 79,5 pontos, enfrentou um marruco hoje que logo na boca do balaio dificultou para ele. Olha como ele puxa o braço de equilíbrio, ele estica e volta ali tentando ficar em cima do animal, trabalhando o joelho, mas um animal muito pesado que afasta ele da corda. E quando ele estica aquele braço, o animal afasta ele da corda, ele sente o peso da montaria, o que é injusto. Um cowboy, ele pesa ali mais ou menos seus 75, 80 quilos. O animal, meia tonelada. É uma briga que o animal sempre vence. Arthur Filho, segura. Desculpa, Arthur. Continua. Com Brasilux Tintas, Solução Informática, MV Santo Expedito, Casa Clean e Cebola Pesca e Náutica. Arthur Filho, você lê pensamento por acaso? MV Santo Expedito, meu amigo Maicon, tá construindo, reformando, Matão tem a melhor da região. MV Santo Expedito tem prêmios hoje. Tem prêmio da Casa Clean, tem prêmio da Camboi, tem prêmio da Ecopower, agora o prêmio é dele, Anderson Alves de Cesário Lange, rei da balada do Benevente, Portão Central World de Comunicação Visual do meu amigo Marcelo Gale, o moço do pedal, irmão do Marquinho Gale, o moço do Beat Tennis. Você me pergunta, yeah, por que estou assim? Eu não vou mais te responder. Abriu Anderson Alves, puxou pra cabeça, encaixa a volta, espetáculo!
espetáculo! Narrando vem Michel Tchá. Nome desse moço é Anderson. Sobrenome determinação, Michele Soares. É o Anderson que estava no topo da nossa lista do ranking no começo do rodeio. Ontem ele conseguiu 89,5 pontos. Precisava parar nesse animal. Caiu na roda, dormiu, foi um abraço. Dominou do início ao fim. Agora nos resta saber o que o Grajal achou dessa montaria. Com Pérola da Serra, agência de marketing La Vista, alô Douglas Nogueira, com grifios vaqueiros, com chapéus pra lana e a nota do cowboy, Michele. Eco Power informa, 82 pontos. Mete o chapéu na cabeça, ela pede a cabeça e me fala assim. Ela sabe que o peão tem a becada que destrói. Tá mexendo a e já tá pensando. Vem ele, a última da noite, diretor Danilo Alves. Disse o poeta, o artista vai onde o povo está. Da Multiatlas e Motos. Por isso cantamos a qualquer hora, em qualquer lugar. Marcos Vinícius de Peluna. Fugitivo do Benevente. Benevente, que vai fazer parte do programa Made in Agro, vai dar uma entrevista, tá no coque, é visorida. Em nome e do meu amigo Cebola Pesca e Náutica Lodu, em nome de MV Santo Expedito e de Brasil, que foi rodar com ele, aí, encaixado, espetáculo do Bruno. Quando vem Michel Tchá. É, Tchá, ele precisava parar para continuar na disputa com 100% de aproveitamento. Fez parecer fácil montar em touro. Dominou do início ao fim. Vem, nota aí. Em nome de Eco Power, energia solar é Eco Power. Alô, Samuca, para Multiatlas Motors. O zero quilômetro e o seminovos, todas as marcas nacionais e importados, você tem na Multiatlas, Michel. Tchá. O juiz de Brete, fiscal de Brete, também competente, pediu revisão dessa montaria, por gentileza. Vamos de novo pedir para o Ferrari trazer para a gente o replay da montaria, da última montaria. Aliado, tá chegando a nota agora. Grajal, ó, lembrando que amanhã o Alemão da Borracharia da Cambuí vai premiar a maior nota da noite, hein, com R$1.500. Amanhã o Alemão Borracharia Cambuí, R$1.500 premiando a melhor nota da noite. O nosso cowboy tirou 79,5 pontos e segue na disputa. Ah, se ela soubesse que é com raiva que ela fica linda. Eu quero falar com o pai. Michele Soares, obrigado por mais uma vez me dar a honra de trabalhar ao seu lado. E você que representa Matão por todo esse mundão, que Papai do Céu abençoe você, o Cris e a Manu com muita luz, bênçãos e saúde em suas vidas. Amém. Muito obrigada, Michel. O prazer é todo meu. Mas eu quero anunciar, antes de me despedir, a maior nota da noite, que foi ele novamente, que na noite de ontem conseguiu os 90 pontos. Hoje ele ficou com 89. Marcelo Domingues. Chega pra cá, Marcelo. Enquanto o Marcelo vem chegando, eu queria parabenizar o trabalho dos nossos salva-vidas, porque o trabalho de vocês é primordial. Vocês arriscam a vida de vocês para salvar os nossos cowboys. Eu acho que Dobrada viu isso ontem, viu isso hoje. Parabéns pelo trabalho, vocês foram uma dupla muito bacana e vai ser aplaudido, não é não, galera? Parabéns, valeu, salva-vidas. Cadê o Marcelo? Arthur. Tá
tá chegando aqui, manso igual um ganso, tranquilo igual um grilo, tá com a família em casa acompanhando ele, fez o Devô de Casa, ontem 90, hoje 89, segue liderando a disputa. Mas isso coloca um alvo gigantesco nas tuas costas, porque os teus parceiros vêm atrás. Você tá olhando no retrovisor e vendo um bando de cowboy competente babando pra tirar o seu lugar. Mas como é que tá o seu coração agora, Marcelo? Ah, é uma emoção muito boa, né? De estar disputando num rodeio bom desse, montando bem, isso que é importante. É isso aí, vai mandar pra quem é maior de hoje? Primeiramente a Deus, pros meus amigos que tá aqui atrás me ajudando e pra minha família que tá lá em casa mesmo. É isso aí, valeu, cowboy! E agora eu gostaria de agradecer vocês. Me sigam nas redes sociais, Michele com dois L's e I, Soares Oficial, meu Instagram, Michele com dois L's e I, Soares Oficial. Agradecer os meus parceiros. Família EcoPower, responsável também por Michele Soares estar aqui. Churrascaria Cambuí, valeu por estar comigo. Chapéus pra Lana também, há mais de 15 anos aí nessa parceria de sucesso. Queria agradecer a toda a comissão, todos os responsáveis. Júlio, dá saudades, um beijo, obrigada. Muito bom estar trabalhando com vocês. E cadê as mulheres? Cadê as mulheres? Levanta a mão, deixa eu ver. É pra vocês que eu quero dar um recado. Nunca se sintam diminuída. Nunca deixe ninguém falar que vocês não conseguem fazer alguma coisa. Porque eu tenho uma frase que eu digo e eu repito. Pô, falar, ah, mas lá vem ela de novo com isso. Eu vou falar mais 1 milhão de vezes, porque agora eu tenho uma filha e eu quero que ela cresça sabendo que lugar de mulher é onde ela quiser. Valeu, galera, até amanhã. Cadê as palmas pra Michele Soares? Quem bater palma, faz barulho aí! O negócio é o seguinte, qual lado tá mais animado? É esse lado direito, é o lado esquerdo, é o pessoal do camarote, quem quer faz barulho? Ai, que bancada, dá um grito! Agora, fala com o pai, sobe aqui, fala com o pai, vem aqui, pra você pegar um trem bonito nosso aqui. Eu, junto com o Churrascaria Cambuí, aqui dentro desse Emotion tem, olha, Cambuí Churrascaria, um voucher pra um casal ir lá e mandar aquele rodízio. Quem quer ir? Faz barulho e dá um grito. Morceguinho, sobe, me dá mais um copo em nome de MV Santos Perdido. Quem quer? Faz barulho e dá um grito. Mais uma toalhinha em nome de Casa Clean. Quem quer dar um grito? Mais um boné da Cambuí. Quem quer dar um grito? Segura! Esse kit vai só para uma pessoa. Um kit que tem copo do MV Santos Pedrito Acabamentos, toalhinha da Casa Clean, tem ainda um Emotion da Churrascaria Cambuí aqui. E mais um voucher para um casal detonar no rodízio mais top do Brasil. Quem quer grito? Não, não, não. Mãozinha para cima. Eu vou perguntar qual é a churrascaria mais top do Brasil. E quem responder, Cambuí vai levar. Comigo. Qual é a churrascaria mais top do Brasil? Segura. Você não escutou, né? Fala com o pai. De novo, a melhor churrascaria do Brasil é DJ PV, uma moda pra esse povo que eu quero ver, PV, vai! Nesta longa estrada da vida, vou correndo e não posso. Por quê? Fala, PV, eu já cansei de falar pra você que essa moda é fácil. Tem uma moda que fala assim: você me pede na carta que eu desapareça, que eu nunca mais te procure, pra sempre te esqueça. Posso fazer sua vontade, atender seu pedido, mas esquecer é bobagem, é tempo perdido. E aí? Ainda ontem chorei de... Mais alto! Relendo a carta. Fala, compa! Sentindo perfume.
Agora, pra despedida que nós vamos pro palco, que tem um show de Luiz Miguel e Daniel, vocês querem desse lado? No Morceguinho, pega um boné. Um boné pra essa moça aqui, ó. Aí, agora, o copo, pra você, maluco de vermelho, aqui não, é pro de vermelho, vem pegar você de vermelho, do Santo Pedrito. E agora, esse kit da Casa Clean e da Churrascaria Camuim, mãozinha pra cima pra fechar com chave de ouro. Agora é hora, toca, PV, vai! Casal que mais participou, você de camisa azul, calcinha e de boneca, sua amor com seu amor aqui. Aí, e nós vamos pro palco, chega lá que tem muito pouco mais. Fala com o pai! Fala mal de mim, pra Michel! Obrigado, Michel, tchau, tchau, tchau. Direto e reto, vou pedir pro meu amigo Ferrari, da Ferrari Produções. Vamos pros painéis de LED pra trazer o nosso recado dos nossos parceiros e, é claro, trazer também o nosso institucional, falando um pouco dessa cidade maravilhosa que é a cidade de Dobrada, falando também dessa equipe maravilhosa que é da Centro Paulista Comunicação, os nossos parceiros. Painéis de LED, é com você, Ferrari! Dobrada. Um lugar onde o compromisso da prefeitura com o bem-estar dos cidadãos transforma vidas a cada dia. Ao longo dos anos, a cidade tem prosperado graças aos investimentos significativos em diversas áreas, moldando o futuro mais promissor para todos. Na educação, tem feito investimentos substanciais, proporcionando às futuras gerações um ambiente educacional de alta qualidade. Escolas modernas, professores capacitados e programas inovadores são a base para o crescimento intelectual e cultural de nossos jovens. Na saúde, o compromisso é evidente. Profissionais dedicados e programas de prevenção têm sido prioridade. O empenho dessa gestão é garantir que cada cidadão tenha acesso a cuidados de saúde excepcionais, promovendo uma vida mais saudável e plena. Investimentos em transporte público eficiente e a manutenção constante tornam-se marcas registradas da administração, facilitando o deslocamento de seus habitantes de maneira rápida e segura. Ao longo desses anos, a Prefeitura de Dobrada tem se dedicado incansavelmente a oferecer o melhor para os dobradenses. Através de projetos inovadores, parcerias sólidas e uma gestão comprometida, estamos construindo um futuro repleto de oportunidades e prosperidade para todos. Dobrada é mais do que uma cidade, é um lar. O futuro se apresenta cheio de promessas e realizações, impulsionado pelo esforço conjunto de uma comunidade unida a uma liderança dedicada. Juntos, estamos moldando um amanhã melhor para todos. Dobrada. Uma cidade de oportunidades, progresso e esperança. Grupo Centro Paulista de Comunicação. Jornalismo com credibilidade e responsabilidade. A melhor programação do seu rádio e de sua televisão. Saudades FM, as melhores promoções. Os maiores e melhores anunciantes. TVM Canal 14.1. A emissora Sinal Aberto, que está presente no dia a dia da nossa região. Jovem Pan Matão Araraquara, a maior rede de rádios do Brasil. Este é o Grupo Centro Paulista de Comunicação.
acreditar, investir e crescer. O que tem energia? O ritmo, o riso, a forma, a força. Energia que regenera, inspira e supera, que se expressa, fascina e liberta. Energia que gera toda forma de vida, que cria e cresce, que respira. Energia que vibra e pede a Deus que ilumine os passos seus. Energia eterna que não nos abandona, que brilha para todos. O que tem energia? Somos eco? Somos power. Nós somos energia! Há 10 anos, somos a energia que move o futuro. 0 quilômetro e seminovos de todas as marcas nacionais e importadas é na Multiatlas Motors. Não feche negócios sem antes falar com a Multiatlas Motors. Uma empresa com um selo Atlas. Entregamos para todo o Brasil. 0 quilômetro e seminovos de todas as marcas nacionais e importados. Cumprimos oferta e avaliação comprovada da cidade e região. Ligue o WhatsApp para 3253-8010. Avenida João de Jorge 250 da Taquaritinga. 0 quilômetro e seminovos de todas as marcas nacionais e importados. É na Multiatlas Motors. Aqui é diferente. Dos nossos parceiros, aqueles que assinam com a gente a 10ª edição do Filca Nova Dobrada Rodeio Show. Agora, a partir de agora, o comando no palco é dessa galera que é a maior audiência de toda a nossa região, gigante em audiência. Vem pra cá, equipe Saudades FM. Opa! Venham para frente, pessoal, se aconcheguem, bem-vindos à segunda noite de festa do 10º Filca Nova Dobrada Rodeio Show. Alô, os camarotes aí, tudo bem, pessoal? Todo mundo com a mão pra cima, quem tá feliz aí, ó, levanta a mão, levanta a mão, levanta a mão. Pra cima os camarotes, ó, camarotes, legal. Vamos ver aqui a arquibancada também, alô, arquibancada, tudo bem com vocês? Tudo bem, tudo jóia? Legal, muito obrigado pela recepção. Obrigado por nos receber aqui em mais uma noite de festa, a segunda noite do 10º Filca Nova Dobrada Rodeio Show. Daqui a pouquinho tem os Barões da Pisadinha! Já, já! Mas antes, daqui a pouquinho tem Luiz Miguel e Daniel, os meninos já estão aqui se preparando para estar apresentando aqui um super show. Deixa eu chamar meus amigos, meus parceiros da Saudades FM. Sem eles, poxa, isso aqui não estaria acontecendo. Essa alegria de poder dividir um palco com eles. Valtinho, Porto, Felipe, Manhani e Luiz Nunes. Uma salva de palmas aí, gente! Vai, Valtinho, seu cavalo! E aí, galera, ótima noite pra você, meu bem! Daqui a pouquinho nós vamos ter uma super festa. Queria agradecer a presença de todos aqui no 10º Filca Nova Dobrada Rodeio Show. Agradecer também os nossos parceiros, Atlas Motors, que está com a gente também, Amarelinha Supermercados e, claro, Eco Power. E lembrando que amanhã nós vamos ter aí também aquele showzaço com Léo e Rafael. É uma turma que eu gosto demais e eu tenho certeza que você também gosta, né? Vamos ouvir um pouquinho aqui com o Filipinho amanhã também, que está nas suas tardes todos os dias. Fala aí, Filipinho! Olha, Valtinho, uma boa noite aí para todos que estão presentes aqui no 10º Filca Nova Dobrada Rodeio Show. É um prazer enorme cada um de vocês aqui. Lembrando que amanhã nós teremos o show com Léo e Rafael. Ainda você consegue adquirir o seu ingresso nos pontos de vendas, tanto em Dobrada, Santa Ernestina, Matão, em Taquaritinga e através também do site bilheteca.com.br. Então, para você que não adquiriu, ainda dá tempo de adquirir o seu ingresso, ok? E atenção, amanhã, sabadão, para quem comparecer, irá conferir as atrações confirmadas para o Matão Rodeio Music. Então, para você que é
que comparecer amanhã no terceiro e último dia do 10º Fiuca Nova Dobrada Rodeio Show vai conferir as atrações confirmadas pro décimo, ou melhor, pro Matão Rodeio Music. E é claro que essa festa não poderia acontecer sem os nossos parceiros, sem os parceiros aqui do 10º Fiuca Nova Dobrada Rodeio Show, que é Eco Power Energia Solar, Multi Atlas Motors, Word Comunicação Visual, alô Marcelo Galli, a equipe, Amarelinha Supermercados, Agroreforma, Process, Odonto Company, Emporium Country, Posto Bácaro, Carol Modas, Supermercado Compre Fácil, Lemarques, Santo Expedito, Porto de Areia Galhardi, Mega Pizzaria e Choperia, Cambuí Churrascaria, H Saúde, Ademar Seguros, Hotel Matão, Alternativa Resgate, RT Areia e Pedra, CJC Max Peças, Implementos Agrícolas e Reformas de São Lourenço do Turvo. Mandar um alô especial aí pro Claudemir, também pro José Claudiro, Carlos Patrocínio, valeu turma, uma boa noite aí pra vocês, até que poupa também fazendo presença, Rei dos Móveis Usados e Novos, Brás Ramos, Austin Shop, Imobiliária Piloto, Grifios Vaqueiros, Chapéus pra Lana, Brasilux, Solução Informática, MV Santo Expedito, Casa Clean, Cebola Pesca e Náutica, Pérola Serra e também Agência de Marketing La Vista. Um abraço para o nosso amigo Douglas Nogueira e um agradecimento também especial ao prefeito municipal de Dobrada, Carlos Dentista, ao vice Tadeu e também ao presidente da festa do 10º Fiuca Nova Dobrada Rodeio Show, o João Vitor. Luiz Nunes, seguinte, vai ficar nas tuas mãos a apresentação dessa dupla que vai abrir o segundo dia do 10º Fiuca Nova Dobrada Rodeio Show, viu? É o seguinte, é o Bruno que vai fazer? Mas não, uma boa noite pro pessoal aqui. Opa, beleza, meu caro Felipe. Para nós é uma alegria muito grande estar presente mais uma vez aqui em Dobrada, o 10º Fiuca Nova Dobrada Rodeio Show. Temos o carinho e a satisfação de trazer o nosso abraço em nome de toda a equipe Saudades FM, TVM e Jovem Pan. Grande abraço e parabéns a todos os organizadores por mais um grande evento. Obrigado pela presença de todos. Lembrando que toda noite, segunda a sexta, o nosso programa Boa Noite Saudades, tá? Com o amigo Luiz Nunes. Lembrando que também nós temos, às 18 horas, o Mistura que Dá, juntinho com o Tadeu Barbieri. Grande abraço a todos, boa festa. É com você, Bruno Batista. Coisa linda, muito bom. Tá tudo pronto aí, posso chamar a primeira atração da noite? Quem quer cantar com Luiz Miguel e Daniel, os meninos da região de Campinas, pela primeira vez aqui na nossa região, Valtinho Porto, é com você. Em 5, 4, 3, 2, 1, com vocês, Luiz Miguel!